É, então a assim acho, acho que o, o grande ponto aqui viu Nur, é a gente fazer de tudo e trabalhar para que a experiência para o usuário final seja o mais simples possível né E aí eu costumo falar que é, simples não significa é, que para a experiência ficar simples não significa que foi fácil né é, ah, para o consumidor é, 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 simples né <laughs> é exatamente simples para o consumidor aí né? ele, ele não sabe todo o trabalho que a gente teve por trás. E acho que esse é o, é, é o objetivo. Eu lembro que eu, é, eu vi um especi, é, especialista de produto falando que é muito mais fácil colocar botão do que tirar botão num controle remoto. né Quantos botões a gente tem no nosso controle remoto hoje? Quantos que a gente usa? É, e aí a, a, a experiência de contratação, a gente entende que ela tem que ser digital. É então, um pouco do que o, o Viana comentou. Um cliente que ele, quando ele quer, não precisa nem contratar, mas como, quando ele quer entender. Ah, como, como migrar para esse mercado? Ele entra no nosso, no nosso site, no nosso aplicativo, ele preenche a informação dele, ele tira uma foto da conta de, de energia elétrica e a gente faz todo o resto para ele. Então, a gente digitaliza essa conta, a gente entende quais são todas as sopas de letrinhas que tem naquela conta. Então. Eu não sei o que você conhece da sua conta de energia elétrica, mas assim nossa conta é dividida Assinado. em quatro componentes, né? A tarifa de energia elétrica, a tarifa única do sistema de distribuição, a tarifa de iluminação pública e todos os encargos na conta. Então são esses quatro, os quatro custos que tem na conta. Mas justamente para a gente não ficar perguntando pro consumidor qual que é a sua a atus, a de qual que é a tip, qual que é a te. A gente, a gente lê automaticamente a conta de energia elétrica dele e a gente mostra para ele qual que é o caminho para ele fazer a migração.